bitch tá assim. The night, o tio Drinkin. Chama na back. Tô chamando a back. Tô chamando a back. Tô chamando a back, cara. Cabelo cortadinho. Peter contra peixe, certo? Aê, só um pitch. Peter contra peixe. Nós família compartilha com os amigos. Peter começa, certo? Vou responder seus ataques, responder em qualquer tema. Meu ataque é piripaque, arritmia no teu peito, pra mostrar que você não vai nem encontrar defeito. Cê quer ressuscitar quem, amiguinho? Sem pudor, o único Jesus que nós respeita aqui é o Magno do interior, tá? Oh! Pode crer, cê é sinistro, cê tá mais pra Henrique Cristo. Eu não compreendo exatamente que você não tem um clone. Eu respeito ele, o Jesus cristão e também o de outros nomes. De outros religiões. Aí ó, você não compreendeu? Ataco igual um tigre dente de sabre. O que importa mesmo é tua fé e próprios milagres. Pode crer, nós também respeita. E pode ter certeza que a rima, mano, hoje é sem escopeta. Única deusa que eu respeito mesmo é a minha avó, se chama Leda. Ela é minha deusa preta. Então axé, cê sabe que agora eu sigo sempre com a minha fé. Não vai ter escopeta, nem se tivesse cê presta. Pois ia virar areia antes de tocar minha testa. Que eu sou insano. Cê quer atirar de escopeta com mira na testa? Você é coisa igual o sniper americano. Aê, família, isso mesmo. Pra um dia que moleque mandou rima, certo? Aê, melhor link de rima, certo? Quem gostou das rimas do Peter faz muito barulho. Diferentemente, muito barulho quem gostou das rimas do peixe. Levanta uma mão e segura pro Peter, certo? Que eu vou contar. Aê! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e uma, vinte e duas, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito. Guarda esse número, monstro. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do peixe. Aê! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Isso mesmo, peixe 1-0. Já passou, vocês não falam, vocês deixam igual desse. É, esqueci que você não fez. Vai, agora Fuzuê em 9, certo? 1-0, o peixão pro Fuzuê. E aí, família, cola na vibe, cola geral aí mais perto. Vamos levantar a mão aí pro bichinho, família. Agora o GB vai puxar aquele bicho que vocês conhecem. É eu. Verdadeiro. I've been a rich man and I've been a poor man and I'm a rich man. Minhas rimas e é tipo louvor, mas a luz já apagou porque é a hora do terror. Rima vem pronta, eu não sou doutor. O conhecimento que eu tenho não é de diploma. Vai se fuder, me respeita, sabe? Rima é crua. Vai se fuder você, ô. Cê não é da rua? Eu não sou da rua, eu sou das batalhas, eu sou das calçadas, eu sou das estradas. Mas aí, ô meu amigo, acho que cê se perdeu. Ninguém te ensinou e também ninguém aprendeu. Sozinho e você se fudeu. A vida é uma estrada e o homem dela que sou eu. Vai se fuder, fique esperto, papo é reto, dialeto Felipe Neto. Você é o homem que não conhece as minas. É o homem das estradas que te trai com as esquinas. Aê, qual que é essa relação? Se precisa de GPS pra saber a localização. Não traiu, não, vai pra puta que pariu. É Capitu, é Judas, te pergunto.
vocês ouviram as rimas. É isso mesmo. Aê, por ordem de rima. Quem gostou das rimas do Fuzuê faz muito barulho. Diferentemente, muito barulho. Quem gostou das rimas do 9? Isso mesmo, nitidamente. Fuzuê e peixe, próxima fase, família. Parabéns, Peter, parabéns, 9. Deixa o moleque monstro, família. Fuzuê, 9, Fuzuê. Agradeço.